No Cidadania de hoje estamos falando sobre o Sistema Estadual de Direitos Humanos. E para falar sobre ele, recebemos no programa de hoje uh, recebemos no programa de hoje a diretora de Direitos Humanos e Cidadania da Secretaria Estadual de Justiça e dos Direitos Humanos, Tamara Biolo Soares. E você que está nos assistindo também pode participar com a gente através da nossa página no Facebook. Procure por facebook.com barra cidadania TV. Diretora, o Brasil já tem um sistema nacional de direitos humanos. Né? O Estado é pioneiro. Como será a interligação entre o sistema nacional e o sistema estadual? Tu sabes, Carlos, que justamente por isso eu mencionava uh, no início da nossa conversa que estamos sendo pioneiros, o Estado do Rio Grande do Sul, na medida em que estamos implementando um sistema estadual. O sistema nacional ainda não está implementado, na verdade. Então, inclusive, estamos à frente do próprio âmbito nacional porque estamos implementando esse sistema estadual. Teremos na sanção da lei a presença aí, certamente, da ministra Maria do Rosário, claro, do governador Tarso Genro, o secretário Fabiano Pereira, a. A lei é de iniciativa da nossa Secretaria da Justiça e Direitos Humanos, porque justamente esse é um momento histórico aqui no nosso Estado e que vai chamar luzes para nós de todo o país. Diversos intelectuais, diversos juristas, Flávia Pelvezan, Antônio Augusto Cansado Trindade e outros, já escreveram sobre a necessidade de pensarmos um sistema. No tema de direitos humanos. Por quê? Né? Muitas vezes as pessoas não identificam que todos esses direitos, e nós falávamos aqui antes de educação, e aí eu vou falar de pessoas com deficiência, eu vou falar de pessoas encarceradas, né, apenados, uh, adolescentes privados no sistema socioeducativo, vou falar de negros, mulheres vítimas da violência doméstica, crianças vítimas de abuso sexual, ou seja, todos esses públicos são públicos dos direitos humanos. Na verdade, todas as pessoas, porque todos nós, nós, enquanto humanos temos direitos, né? E esses direitos eles não podem ser entregues pelo Estado efetivados de forma desintegrada. Né? Eles têm que ser entregues de forma integral. É um dos princípios do sistema a integralidade, a universalidade dos direitos, ou seja, todos têm direitos, mas a integralidade desses direitos. Então, é bem oportuna a tua pergunta em que sentido? Porque o sistema estadual ele vai dialogar no âmbito dos municípios e com a sua implanta, implantação nós estaremos fomentando a criação de órgãos gestores municipais de direitos humanos e também conselhos municipais de direitos humanos órgãos gestores como é a nossa secretaria e conselhos estaduais como é o que a gente vai montar no âmbito estadual conselhos municipais e também com o âmbito nacional ou seja com a secretaria de direitos humanos da presidência da república e com o conselho da cidadania e dos direitos da pessoa humana que é o que existe em âmbito nacional mas certamente estamos Pensando uma integralidade que seja vertical, no sentido do governo federal, estadual e governos municipais, e que seja horizontal, no um sentido de conjunto. que a Secretaria de Direitos Humanos estará trabalhando com a Secretaria de Educação, do Esporte, Lazer, da Segurança, horizontalmente em todos os setores dentro do governo do Diretora, Estado. A senhora falou sobre a questão dos apenados, e a gente não pode falar sobre direitos humanos sem trazer a situação do Presídio Central aqui em Porto Alegre, que é uma discussão que vem de longa data uhum. já. Como o Conselho, como o sistema de direitos humanos, vai poder colaborar nesse sentido de ampliar o debate e melhorar a vida daquelas pessoas que estão no Presídio Central e em outros presídios também aqui do Rio Grande do Sul? Perfeito. E certamente o sistema, o conselho, a ouvidoria e todos os mecanismos que nós estaremos implementando, o próprio programa estadual de direitos humanos que virá, serão instrumentos que vão ajudar a solucionar essa chaga. Né, que nos abre o coração no meio no estado do rio grande do sul ainda que persiste no nosso estado que é uma vergonha na verdade para todos nós mas que estamos caminhando hoje a diferença de anos anteriores hoje a passos largos para sua resolução nós estamos trabalhando inclusive é, à frente desse processo claro que está a secretaria de segurança pública que já tem em andamento é, centenas se não milhares de vagas que vão suprir as vagas hoje necessárias para o presídio central para então desativar o presídio central, o compromisso do próprio governador Tarso Genro, mas nós, enquanto política de direitos humanos, estamos ali atrás, né, cobrando e incentivando para que esse processo uh, tenha a, menor, a melhor finalização possível, agora, inclusive, com as próprias medidas cautelares da própria Comissão Interamericana de Direitos Humanos, e vale dizer, veja que interessante, no âmbito internacional, nós temos também um sistema de proteção de direitos humanos, que é a Corte Interamericana, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Então, o nosso sistema também vai dialogar com esses Sistemas regionais e internacionais, sempre cobrando o respeito à dignidade da pessoa humana, à cidadania, né? E hoje a gente sabe que essa cidadania, realmente, dos apenados do Presídio Central, está numa situação muito grave. Nenhum de nós quer que ela continue e o sistema vai ser mais um elemento para pensar soluções conjuntas para que isso se resolva. É porque soluções conjuntas são interessantes, são importantes, porque a gente fala não só da questão do espaço, da quantidade de pessoas que tem lá Exatamente. dentro, como de presídios que estão sendo construídos, uhum. mas também de as, uh, reinserir inserir essas pessoas Exatamente. na sociedade novamente, como fazer isso. Que tu sabes que é uma experiência maravilhosa da nossa secretaria, que tivemos nesses três uh, anos agora de governo na FASE, porque a FASE, a Fundação de Atendimento Socioeducativo, está vinculada à nossa secretaria. E hoje nós reduzimos os índices de reincidência a menos de 10%. Da nossa população? Como In investindo em educação e Profissionalização desses adolescentes, né? Em então, cursos dentro da fase. Em aumento da escolaridade, pela primeira vez há mais de 20 anos na história da instituição. Nós aumentamos a escolaridade média dos adolescentes, que antes era do quinto ano e hoje passou para o sexto ano. Isso parece pouco, mas faz muita diferença na vida desses jovens. E investindo na profissionalização. E justamente pela primeira vez também na história da fase, nós colocamos cursos profissionalizantes, não apenas fora, para aqueles que têm a possibilidade de sair da instituição mas também colocamos esses cursos dentro das unidades. Portanto, mesmo aqueles adolescentes que hoje estão no chamado regime fechado, né, na, na, na medida socioeducativa, sem possibilidade de atividade externa, que passam integralmente o dia todo dentro da, das unidades, eles fazem esses cursos profissionalizantes, saem da instituição, sendo já com a, sua carteira, com a sua carteira de trabalho assinada com uma profissão e, portanto, podem pavimentar aí um caminho longe da criminalidade, da drogadição, que é isso que nós queremos. E certamente estaremos trabalhando, já estamos trabalhando junto ao Conselho Penitenciário, a própria SUSEP, a Secretaria de Segurança Pública, para que isso se dê também no sistema penitenciário. Que Cursos esses jovens fazem. Hoje são cursos que vão desde cursos administrativos, né? eles chamam Help Desk, aqueles cursos para poder atender as pessoas no balcão, cursos. De informática, cursos de gastronomia, cursos de azulejistas, né? Então tem uma variedade muito grande uh, de cursos que também a gente procura uh, entender qual é a, a necessidade daquele jovem, né? E qual foi a experiência eventualmente que ele já tenha tido previamente, qual é o seu interesse, mas nós temos assim uma adesão muito grande dos adolescentes, uh, o que nos traz na verdade o, o, a lição de que dando oportunidade e esse é o nome do nosso programa Programa de Oportunidades e Direitos, seja dando oportunidades para essas pessoas, para esses jovens, eles vão agarrar. Eles querem sair do, do crime e da drogadição. Eles não querem continuar nesse caminho. E nós estamos oferecendo essas oportunidades e, portanto, reduzimos a taxa de reincidências a níveis muito baixos, historicamente os mais baixos da fase. Okay. Diretora Tamara, muito obrigado por participar um aqui do Cidadania. Trazer essas informações são muito importantes para essa reinserção social, falar de direitos humanos. É sempre o nosso foco aqui no programa. Agradecemos muito sucesso na implementação do plano, do conselho, do programa estadual de direitos humanos e nós ficamos por aqui. Agradecemos a sua companhia, a sua audiência. Boa noite, até amanhã.